Boa noite. Bom, para quem não me conhece, eu me chamo Carol, tem que falar uso em Rabelo, que senão o marido briga, né? Então, eu sou membro da IBA, líder de célula, líder do curso AN, mãe da Valentina, opa, de 2 aninhos, que ficou com o pai de babá. E é uma alegria muito grande estar aqui falando com vocês novamente. É, a palavra na conferência, como a Mari tinha pedido, foi muito mais falando de uma maneira não técnica. Eu sou psicóloga, né, graduada em psicologia, mas foi um en passant sobre alguns pontos que o senhor vem querendo realmente trazer e tratar especificamente de equilíbrio emocional das mulheres. Mas hoje, quando eu conversei com a Mari lá na conferência e ela me convidou para trazer a palavra, eu disse para ela assim, tá bom, eu vou orar. O Senhor trouxe ao meu coração algo ligado a emoções, então entra dentro do âmbito do que a gente falou na conferência, mas o Senhor trouxe para mim uma palavra relacionada a propósito. E aí eu quero que vocês essa noite estejam comigo para que a gente consiga falar sobre o nosso propósito, sobre o propósito que o Senhor tem conosco e o quanto esse propósito pode estar sendo fragilizado em virtude das nossas emoções. Amém? Então, abram, por favor, a Bíblia comigo, no livro de Jonas. E aí nós vamos ler alguns trechos da passagem, uma passagem muito conhecida de Jonas. Amém, todo mundo? Com celular é mais fácil, né? Então, vamos lá. Jonas foge de Deus. O Senhor deu esta mensagem a Jonas, filho de Amitai. Apronte-se e vá à grande cidade de Nínive. Anuncie meu julgamento contra ela, pois vi como seu povo é perverso. Jonas se aprontou, mas foi em direção contrária, a fim de fugir do Senhor. Desceu no porto de Jope, onde encontrou um navio que estava de partida para Tarsis. Comprou uma passagem e embarcou para Tarsis a fim de fugir do Senhor. O Senhor, porém, enviou sobre o mar um vento forte e caiu uma tempestade tão violenta que o navio que estava prestes a se despedaçar. Com muito medo, os marinheiros clamavam a seus deuses para que os socorresse e lançavam a carga ao mar para deixar o navio mais leve. Enquanto isso, Jonas dormia profundamente no porão. Então o capitão desceu para falar com ele. Como você pode dormir numa situação dessa? Disse. Levante-se e ore a seu Deus. Quem sabe ele prestará atenção em nós e poupará a nossa vida. Então a tripulação tirou a sorte para ver qual deles havia ofendido seus deuses e causando uma terrível tempestade. Quando tiraram a sorte, eles indicaram que Jonas era o culpado. Porque essa terrível tempestade veio sobre nós, perguntaram. Quem é você? Qual é a sua profissão? De onde você vem? Qual é a sua nacionalidade? Jonas então respondeu. Sou hebreu, adoro o Senhor, o Deus dos céus que fez o mar e a terra. Os marinheiros ficaram apavorados quando ouviram isso, pois Jonas já havia lhes contado que estava fugindo do Senhor. Por que fez uma coisa dessas? E aí eu vou lá para o versículo 12. Jonas respondeu, jogue-me ao mar e ele voltará a ficar calmo. Eu sei que esta terrível tempestade é culpa minha. E aí vamos direto para o 15. Depois, os marinheiros pegaram Jonas e o lançaram ao mar. No mesmo instante, a furiosa tempestade se aquietou. Espantados com o grande poder do Senhor, os marinheiros lhe ofereceram um sacrifício e firmaram um compromisso de servi-lo. O Senhor fez que um grande peixe engolisse Jonas, e Jonas ficou dentro do peixe por 3 dias e 3 noites. Então, dentro do peixe, Jonas orou ao Senhor. E aí nós vamos ao quarto versículo do capítulo 2. Então, eu disse, tu me expulsaste da tua presença, e no entanto, olharei de novo para o seu santo templo. E aí, mais embaixo, no versículo 6, afundei até os alicerces dos montes, fiquei preso na terra, cujas portas se fecharam para sempre. Mas tu, ó Senhor meu Deus, me resgataste da morte. E nós vamos para o 9. Eu, porém,
Oferecerei sacrifícios a ti com cânticos de gratidão e cumprirei todos os meus votos, pois somente do Senhor vem o livramento. Então o Senhor ordenou que o peixe vomitasse Jonas na praia. Depois disso, o Senhor falou com Jonas pela segunda vez: apronte-se e vá para a cidade de Nínive e transmita a mensagem que lhe dei. Até aqui. Eu falei com a Mari ali que eu fiquei muito impactada na oração dela, porque ela falou uma palavra que não é muito comum a ser dita em meio a uma oração, que era a palavra Deus, ele vomita. Ele não gosta, né, do morno. Então, ele nos vomita quando estamos mornos na sua presença. E eu fiquei muito impactada porque essa madrugada eu estava meditando sobre a palavra, né, que eu daria aqui para vocês hoje. Eu estava em trânsito, né, em voo de um lugar para cá. E aí eu não conseguia dormir no avião e Deus me dava muito essa palavra. Então, foi muito forte quando ela fez essa oração e usou especificamente a palavra vomitar. E eu vou falar um pouquinho com vocês sobre isso. O ponto é: nós sabemos o nosso propósito. Nossa meditação de hoje parte desse princípio. O que Deus quer conosco? Qual é o nosso propósito de vida? Todos nós fomos criados pelo Criador. Lá em Efésios 1, 4, 5 diz: porque Deus nos escolheu antes da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis na sua presença. Em amor nos predestinou para sermos adotados como filho por meio de Jesus Cristo, conforme o bom propósito da sua vontade. Ora, então o nosso primeiro propósito, o primeiro grande propósito de Deus para a nossa vida é sermos filhos de Deus. Isso parece muito óbvio e muito simples, mas muitas pessoas não conseguem reconhecer esse propósito, ou tomam atitudes, ou deixam de tomar atitudes de filho. E aí o segundo ponto que eu queria que vocês pensassem sobre, ainda sobre propósito, é o seguinte: além do propósito de ser filho, que é o primeiro propósito, foi para isso que nós fomos criados, qual é o meu propósito de vida? O que que Deus espera para a minha vida? O que eu estou fazendo aqui? Para que eu fui criado? Isso parece muito simples e muito óbvio, mas não é. Eu diria para vocês que boa parte dos problemas comportamentais e psíquicos que assolam a nossa sociedade hoje giram em torno dessa pergunta. As pessoas não sabem o sentido das suas vidas. As pessoas não entendem para onde elas vão. As pessoas não entendem o que realmente importa para que elas consigam chegar aos seus objetivos, para que elas consigam entregar, para que elas consigam concluir a missão que o Senhor confiou a elas. E aí nós estamos vivendo num ciclo vicioso de uma extrema busca, de uma extrema insatisfação pessoal, porque se eu não sei onde eu quero chegar, qualquer caminho vale, não é assim que o ditado popular diz? Então, se eu não sei aonde eu quero ir, para qualquer lugar me serve. O ponto é: se eu vou para qualquer lugar, aonde eu chego? E nem sempre esse lugar que eu chego é um lugar favorável. Nem sempre esse lugar que eu chego é um lugar que me agrada. Nem sempre esse lugar que eu chego é um lugar que constrói a minha história. E assim foi com Jonas. Jonas foi exatamente isso. Deus falou: Jonas, você vai para Nínive. Ele foi para Tarsis. Deus falou com Jonas, entenda isso. Jonas não era uma pessoa que não conhecia o Senhor. Jonas conhecia o Senhor. O Senhor falou claramente com ele. Mas Jonas fez exatamente o contrário. Exatamente o que nós estamos fazendo muitas vezes em nossas vidas. E o ponto é: na maioria das vezes, nós não tratamos o que o Senhor quer para conosco, e aí entram as questões dos nossos sentimentos e das nossas emoções. E aí você pode me dizer: bom, Carol, mas como é que eu sei que isso é um propósito de Deus para a minha vida? Como é que eu sei distinguir isso? O que é um propósito do Senhor? O que é um propósito meu? O que é um desejo do meu coração? O que eu estou sendo influenciada no ponto onde eu estou? E existem três coisas que distinguem o que é um propósito de Deus para a sua vida. A primeira é a seguinte: Deus nunca vai te dar um propósito onde o nome dele não seja engrandecido.
Se o que ele está colocando no seu coração, o nome dele não for engrandecido, isso não é um propósito dele. A segunda coisa que você pode distinguir se esse é um propósito de Deus para a sua vida é o tamanho desse propósito. Deus não nos dá sonhos pequenos. Deus nunca nos dá sonhos pequenos. Sabe por quê? Porque quando acontece, quando o propósito chega, as pessoas precisam olhar e dizer assim, foi Deus que fez isso, porque por ela, ela não conseguiria. Então esse é o segundo ponto que a gente consegue entender se é um grande propósito de Deus. E o terceiro ponto é o seguinte, as coisas de Deus, elas não trazem confusão, elas trazem paz. Só que esse terceiro ponto, ele traz um conflito às pessoas. É diferente de... Confusão é diferente de luta. Amém? O que a gente vive hoje numa sociedade é uma sociedade imediatista. Então, as pessoas entendem que estar nos caminhos do Senhor, estar fazendo as coisas do Senhor, que ela vai ser feliz, sabe? Família Doriana, 100%. Nós não fomos criados para isso. Deus não nos fez dessa forma. As nossas emoções, elas transitam pela felicidade, pela alegria, pelo medo. Nós somos assim. E como a Mari falou, você está falando tanto de equilíbrio. Ter medo em algumas situações é ter equilíbrio. O medo, ele não vai te paralisar. Ele vai te ser uma atenção. O que Jonas sentiu naquele momento ali pode ter sido o quê? Medo. Jonas pode ter tido medo. E será que o medo hoje é o que te afasta? Será que o medo hoje é o que te paralisa? Nós fomos feitos para o medo, o ser humano, Deus criou o medo dentro de nós como um alarme. A criança, ela vai pular daqui, ela ainda não consegue ter equilíbrio. Então, quando ela chega aqui, ela pode ter medo de pular. Então, o medo, ele te sinaliza uma situação perigosa. A capacidade, a coragem e a fé transpõem o medo. Essa é a passagem que não permite que o medo paralise. Esse é o ponto. E Jonas, naquele momento, teve medo, então Jonas pode ter trabalhado com a fuga. E aí, esse é outro sentimento que eu quero falar com vocês sobre isso. Quantas vezes nós não estamos usando as nossas fugas para nos afastar do propósito do Senhor? E aí a fuga, ela envolve tanta coisa. Nós temos, por muitas vezes, as atitudes de nos vitimizarmos e de colocarmos sempre a culpa no outro como uma fuga para nós mesmos. Então, eu não vou assumir tal desafio porque eu não gosto desse líder, eu não vou assumir tal desafio porque meu marido não vai entender, eu não vou assumir tal desafio porque eu tenho tanta gente mais capaz do que eu. São fugas que nós criamos na nossa vida para que a gente não siga no nosso propósito, para que a gente não assuma, para que a gente não encare, para que a gente paralise. E o ponto é, quanto mais você foge, quanto mais você paralisa, quanto mais você se vitimiza diante de uma situação, o propósito de Deus, ele vai ficando mais distante. E isso pode gerar em nós algo que gerou em Jonas. Jonas teve o quê? Incredulidade. Ele foi incrédulo. Até porque quem falou com ele? Foi Deus. Vocês estão comigo? Amém? Amém. Quem falou com Jonas? Então você imagina, Deus fala algo com você e você faz exatamente o contrário do que ele está falando para você. Parece absurdo, gente, mas é o que muitas vezes nós tomamos como decisões diariamente. Deus fala conosco para fazermos algo e nós vamos para um lado exatamente o contrário. E isso é o quê? Incredulidade. O ponto é que as coisas do Senhor, elas precisam ser concretizadas na nossa vida. Os propósitos do Senhor, se Deus está te chamando para te usar para algo maior, como eu disse, esse é um dos pontos para a gente discernir se esse é um propósito de Deus na nossa vida, aquilo precisa se cumprir. E aí vem o que aconteceu com Jonas. Ele precisou ficar 3 dias e 3 noites dentro do estômago de um grande peixe, dentro do estômago de uma baleia, para ser vomitado. E às vezes a gente romantiza um pouco o evangelho, né?
Ah, então Jonas foi cuspido. Não, ele não foi cuspido, querida. Ele foi vomitado. Então você imagina uma pessoa ser vomitada. A gente tem que tirar um pouco do sentido figurado e trazer para o literal. Porque a gente está falando aqui de uma fé. A Bíblia diz que uma virgem teve um filho. Que Deus fez homem, morreu depois de 3 dias, ressuscita, o corpo subiu. Então, assim, a gente precisa trazer essa realidade para isso aqui. Ele foi vomitado. Você acha mesmo que a situação que você está passando por estar negando um propósito do Senhor pode ser algo diferente dessa sensação de ser vomitado? É isso que Deus pode estar tentando fazer com você. É isso que Deus pode estar fazendo com você e você está no meio desse mar revolto, assim como esteve Jonas, e não está entendendo qual é o propósito, onde Deus quer te levar com isso. Esse é o ponto. Esse é o ponto. E se você está se sentindo numa situação muito difícil, numa situação muito ruim, imagine ficar dentro do estômago de uma baleia. Eu acho que não deve ser nada agradável, né? Escuro, frio, deve ser fedorento. Imagina. Isso tudo por etapas que não se cumpriram. E aí Jonas, ele tem uma sensação de impotência. E mais do que impotência, ainda falando da culpa, percebam que os marinheiros perguntam assim: gente, mas por que que Deus está fazendo isso? Por que essa revolta? Por que que esse mar está assim? O que que você fez para o Senhor? E ele diz o seguinte: me joga ao mar, a culpa é minha. Pode me jogar. Me joga no mar que a tempestade vai passar. Ali é o ponto em que as coisas começam a mudar. Ali é o ponto em que Jonas percebe que não dá para ele ir contra o propósito. Ali é o ponto, a culpa culmina para ele, quando ele entende que ele precisa mudar o rumo da vida dele. E eu chamo vocês a pensarem sobre isso essa noite. Será que não chegou o ponto de nós assumirmos a culpa e dizer: não, essa situação está turbulenta por minha culpa? Chega do papel de vítima. Chega do papel de vítima. Eu tenho culpa sobre isso. Então, meu casamento está nesse momento, meu marido pode ter todos os defeitos, mas qual é a minha culpa nessa história? A minha vida ministerial está nesse ponto. Qual é a minha culpa nessa história? Porque Jonas fez a culpa dele. Jonas falou: é por mim. Não precisem mais se preocupar. É por mim. Agora, o que muda da nossa história para esse momento de Jonas é que ele precisou ser lançado ao mar. E nós não precisamos nos lançar ao mar. Nós podemos nos lançar aos pés do Senhor. Essa é a grande diferença. Eu não preciso me afogar no mar revolto. Eu não preciso ter o sentimento de culpa e ser afogado por essa culpa, e ser jogado, e ser acusado. Eu posso ter esse sentimento de culpa, mas, na verdade, mudar esse sentimento de culpa para um sentimento de potência, para um sentimento de poder, para um sentimento de coragem. Eu posso transformar esse meu medo que paralisa em algo que pode ser exponencial para me levar até o propósito do Senhor. Mas o que eu quero dizer para vocês é o seguinte: nós precisamos parar de romantizar muitas vezes o que o Senhor quer conosco. O propósito de Deus, ele passa, o fim é a alegria, o fim é um propósito de conquista, mas o meio, existem as batalhas, o meio, existem as lutas, o meio, existem os entraves, assim como Jonas, ele precisou ser vomitado. E nesse momento em que ele foi jogado ao mar, houve um arrependimento e ele orou: mas tu, Senhor meu Deus, me resgataste da morte. E ele ali consegue enxergar que Deus não fez para findar com a vida dele. Mas Deus fez para dar uma nova chance para ele. É isso que nós precisamos entender. O tamanho das nossas dificuldades por nossas escolhas, antes de chegarmos ao propósito, não é para findar a nossa história, mas sim para entendermos qual é o novo rumo. O que que ele quer fazer? Mas entenda qual é o novo rumo para que você volte ao início e consiga aquele propósito inicial. Existe um propósito inicial. Existe algo pelo qual você foi criado e algo pelo qual o Senhor espera de você. E o tempo em que você leva para reconhecer qual é este propósito e as tuas emoções te afastam dele
É o tamanho do que você vai precisar suportar. É o tamanho do que a tua luta vai precisar ser feita. Existe uma frase que eu gosto muito, que é o seguinte: existem muitas coisas boas na vida que as pessoas podem fazer sem Deus. Mas tudo que dita mudança absoluta só se faz com Deus. Eu costumo dizer que eu estudei anos na minha graduação, né, de psicologia, para entender comportamento humano, entender transformação, entender psíquico. E quando eu me converti, já formada, eu falei: pai, como seria tão mais fácil se as pessoas entendessem que existe um caminho verdadeiro para você jogar as suas angústias, para você jogar as suas dores, para você depositar aquilo que você acredita, para você depositar aquilo que você quer. E o ponto é, até mesmo alguém que tinha intimidade com o Senhor precisou ser vomitado. Até mesmo alguém que ouviu claramente o que o Senhor queria precisou ser vomitado. E o que eu venho te dizer essa noite é que muitas vezes nós cantamos: essa casa é sua casa. Será que você quer mesmo ser a casa? Porque imagina o seguinte: quando alguém compra uma casa e compra a casa com toda a mobília, ok? Jesus comprou a casa com toda a mobília. E quando Jesus entra na sala, tem lá um sofá preto de bolinha cor de rosa. Não, mas esse sofá preto com bolinha cor de rosa não vai combinar com a minha decoração. Então eu vou tirar esse sofá, já que a casa é minha agora. Eu vou tirar esse sofá e vou colocar um outro sofá ali. Só que esse sofá está fincado no chão. Ele está fincado, ele não sai, ele não vai nem para um lado nem para o outro. Como é que a gente quer que a casa seja dele? Essa casa é sua casa, nós deixamos ela para você. Deixa mesmo, porque quando ele vai tirar alguma coisa de dentro da casa, você se revolta contra ele. Quando ele quer mudar algo dentro da casa, quando ele quer mudar as suas emoções ou tirar aquilo que te afasta do propósito inicial dele, você se revolta com ele. Porque as pessoas querem grandes testemunhos, mas elas não querem grandes vitórias, elas não querem grandes lutas. E nós não vivemos um evangelho que vai nos dar só o Salmo 91. Não é tantos que caem à nossa direita e tantos que caem à nossa esquerda. Existe algo que é conosco. Existe uma luta que é minha. E nós crescemos à medida do quanto nós sabemos enfrentar estas lutas. Ah, mas eu já estou muito velha para esse tal desse meu propósito, porque o meu ministério era um e o tempo passou e eu tive tantas desilusões. Quantos anos Abraão tinha? Não, mas eu sou muito jovem para assumir alguns compromissos. Não, mas eu sou muito jovem para rever algumas coisas na minha vida. Eu ainda tenho muito para viver. Quantos anos Davi tinha? Samuel. O Senhor, ele quer te tratar no individual. Nós temos a mania de olhar para a história do outro, olhar para a bênção do outro e nos animarmos e nos contagiarmos. Mas poucas vezes nós estamos dispostos a pagar o preço para contar o nosso testemunho. Eu aprendi algo muito interessante quando a minha filha nasceu. A Valentina teve um problema respiratório. E aí na minha célula tem uma irmã abençoada. E aquela mulher de oração que acorda de madrugada para orar e tal. E aí uma vez eu falei assim para ela, a Valentina estava numa crise, né? Eu falei assim: ai, Adriana, me ajuda em oração, ora pela Valentina e tal, tal, tal. E aí ela com todo amor olhou para mim e falou assim: claro que eu vou orar, eu amo você, amo sua filha, mas posso te falar uma coisa? A mesma oração que eu vou fazer, você pode fazer. A mesma fé que eu tenho, você precisa ter. Eu vou orar pela sua filha, eu vou orar pela sua família, mas pode ter certeza que o poder da sua oração será o mesmo que a minha. E o ponto é esse. Às vezes, nós estamos querendo impactar, como Jonas fez, mesmo sem querer, aqueles marinheiros que se converteram a Deus em meio àquela tempestade, mas ele mesmo ainda precisou ser engolido para depois voltar ao caminho certo. Quantas vezes nós estamos impactando
abençoando as pessoas ao nosso redor, com a nossa vida, com a nossa caminhada, com o que a gente diz, com o que a gente posta na internet, mas nós mesmos estamos dentro do estômago de uma baleia, no escuro, no frio, e a gente está precisando ser vomitado para que as coisas mudem. A gente está precisando ser vomitado para organizar as nossas emoções, para que o nosso medo, para que a fuga, para a incredulidade, para a culpa, para que tudo isso possa ser mudado. E Deus, ele é tão incrível que ele traz para a gente na sua palavra algo que nos conforta, porque nós conseguimos ver o quanto esses homens, o quanto esses profetas, o quanto essas pessoas de Deus eram tão falhos como nós. Porque histórias como essas é para dizer o seguinte: você está angustiado? Jonas também estava. Ele orou dentro da baleia pedindo perdão, pedindo clamor, porque ele estava... A Bíblia diz angústia. Sabe qual o significado de angústia no dicionário? Inquietude, ansiedade, medo, tristeza profunda. Alguma coisa diferente de depressão? Está na Bíblia. Está na Bíblia. Então, eu gostaria de te dizer que se você se sente menos capaz porque você está deprimido, se você se sente menos capaz porque você está com crise de ansiedade, porque muitas vezes as pessoas falam: nossa, mas vai todo domingo à igreja e ainda assim não consegue se libertar disso, é conosco. É individual, porque Jonas se sentiu assim, porque homens de Deus passaram por isso, mas algo neles é diferente de nós. Quando ele foi vomitado, o Senhor disse para ele: vá para Nínive pela segunda vez. E o que ele fez foi. Ele não precisou ser vomitado duas vezes. Ele não precisou passar pela segunda tempestade. Ele não precisou ter a segunda. A partir do momento que ele orou ao Senhor, o peixe vomitou, ali a história começou a mudar. Ali a história começou a mudar. O que nós precisamos entender é que a palavra de hoje não é para o nosso marido, a palavra de hoje não é para a nossa amiga, não é para a nossa filha. A palavra de hoje é para nós. A palavra de hoje é no individual, é para tratar a nós. Porque o início da mudança é quando a gente entende que Deus está falando conosco. O início da nossa mudança de história é quando nós conseguimos entender o que o Senhor quer tratar conosco. O início de tudo, o início de uma nova história é quando eu tomo a atitude. E através da minha atitude, eu mudo o ambiente no qual eu estou inserido. Porque muitas vezes nós achamos que o outro precisa mudar para que eu mude. Muitas vezes nós precisamos surpreender a esse outro para que aí sim ele venha mudar. Porque só fazem conosco, como diz o dito popular, aquilo que nós permitimos. E é isso. É isso que o Senhor vem ensinar, porque nós precisamos dar os limites, nós precisamos dar a direção. Nós precisamos fazer como Jonas: pode me jogar ao mar. Mas nós, essa noite, como eu disse, nós não precisamos nos jogar ao mar. Nós podemos nos jogar aos pés daquele que é santo, daquele que é magnífico e daquele que faz milagres. Agora, para que o seu milagre aconteça, você vai precisar ser vomitada. E você está disposta a isso? Porque lá dentro era escurinho, lá dentro era úmido. Será que a gente não está nessa zona de conforto e não quer ser vomitada? Será que nós estamos esperando que alguém faça algo para que o nosso propósito se cumpra? Será que as nossas mudanças de emoções, as nossas mudanças de atitude, elas estão dependendo do outro ou elas estão na nossa mão, na nossa mudança? Então, se você veio aqui essa noite buscando uma resposta do Senhor, o que o Senhor vem te dizer é o seguinte: permita-se ser vomitada para que a mudança comece a acontecer. Permita-se que algo mude para que algo venha a acontecer. Tenha atitude, parta de você. Eu disse algo no workshop que eu ouvi da pastora Thalita, que é algo assim muito interessante, que ela diz: nós não somos seres humanos, nós somos fazedores humanos. Porque nós precisamos fazer, nós precisamos ser o agente de mudança, nós precisamos dar o primeiro passo, porque nós não estamos aqui simplesmente para existir, para sermos.
Nós estamos aqui para que começamos para que possa começar a diferença, para que algo verdadeiramente na vida de outras pessoas possam ser impactadas. E o que hoje nós estamos vendo e vivendo é uma base de comparações. O pastor Tiago Brunet diz algo fantástico, que ele diz o seguinte: a comparação é a morte lenta do teu futuro. O propósito, ele é individual. O trato do Senhor, ele é individual. E nós nos comparamos o tempo inteiro. E nós olhamos o tempo inteiro. O ponto é, nós nunca nos comparamos com quem está na luta e subindo. Nós sempre queremos nos comparar em quem já está fora da baleia. Esse é o ponto. Eu quero me comparar quando Jonas estava no barco. Eu quero me comparar com ele enquanto ele estava no meio da tempestade e a fé que ele teve para falar: a culpa é minha, Senhor, tenha misericórdia. Agora eu vou te exaltar, agora eu vou fazer o que você quer e entro no seu propósito. Ou será que a nossa comparação, eles são com grandes testemunhos, mas não querem viver as grandes lutas? Porque essa luta é abrir mão. Será que Jonas não tinha outras coisas para fazer? Será que ele não tinha outros sonhos dele? Será que ele estava desocupado? Larga tudo e vai para Nínive. É lá que eu estou te mandando ir. Então, você estar no propósito do Senhor também diz sobre você abrir mão de algumas coisas na sua vida. Estar no propósito do Senhor é você deixar, é você largar. E é muito interessante o quanto isso é difícil para nós. Porque nós fomos criados para que aquilo que nos dá segurança, para que aquilo que nós já conhecemos, como a Mari disse aqui antes, aquilo que nos gera conforto, é mais fácil para nós. O ponto é, se você quer ser sacudida, se você quer ser liberta, se você quer viver uma nova história, você precisa permitir que o Senhor assim o faça. Você precisa permitir que essa mudança gere os impactos necessários na sua vida. E é muito difícil, às vezes, a gente abrir mão do que a gente já conhece, do que a gente já está tateando, para algo novo. Mas você não está indo para algo novo sem um direcionamento. Você está indo para algo novo que o Senhor vai te colocar como um propósito na sua vida. Você está indo para algo novo, você está se libertando daquilo que te aprisiona, de emoções que te travam, de situações que te encurralam, para algo maior. Para algo que você vai ser agente de mudança, para algo que você vai fazer a sua história. Daqui a uns anos, como você vai ser lembrada? Qual é o legado que você está deixando? O que as pessoas vão entender como propósito para a sua vida? As pessoas conseguem ler qual vai ser o propósito de Deus na sua vida? A sua vida está fazendo sentido hoje ou não? Por quê? O que você está fazendo? O que você está construindo? Nós não fomos feitos para trabalhar e para pagar contas. Nós não fomos feitos para acordar pela manhã e mergulharmos em redes sociais. Nós não fomos feitos para dar conta do cotidiano. Nós fomos feitos para algo muito maior. E nós daremos conta desse algo maior. E a gente precisa ser o legado. E a gente precisa fazer a diferença. Porque o livro de Jonas, ele é muito pequeno. Ele diz simplesmente o que aconteceu quando ele foi a segunda vez para Nínive. Ele falou para aquele povo se converteu e o livro dele termina aqui. Mas ele é um homem que, mesmo com um livro tão pequeno, a história dele não foi esquecida e não foi apagada. Porque ele cumpriu o propósito do Senhor. Porque ele teve domínio sobre as suas emoções, porque ele organizou a sua mente, porque ele precisou dar um passo atrás e começar a caminhar para o que Deus queria para a vida dele. Então, o que eu te convido essa noite é entender o que você vai precisar jogar fora desse barco. Quais são as emoções que você precisa tirar de você? Quais são as emoções que você precisa começar a gerenciar em você para que o propósito de Deus, assim sabido por ti, você comece a caminhar na direção dele, ainda sabendo que essa caminhada vai te gerar lutas, ainda sabendo que o seu fim é a felicidade, não o seu meio, ainda sabendo que muitas coisas vão se levantar, muitas tempestades vão acontecer, mas que você vai estar deixando o seu legado, que você ao fim vai conseguir dizer o seguinte: eu não vim aqui neste mundo por um propósito das pessoas entenderem qual é a minha imagem, pura e simplesmente, porque assim como um
vestido que está estampado numa loja quando a gente quer muito, e depois que a gente compra, dali a 8, 9 meses, ele já não tem tanta graça quanto na primeira vez que nós vimos. Mas quando a gente deixa legado, quando as pessoas veem o propósito de Deus na nossa vida, ele ser construído, ele ser edificado, nós somos agente de mudança onde nós estamos. A nossa casa é modificada, os nossos filhos são modificados, o nosso marido, o nosso trabalho, o nosso ambiente. Nós fomos chamados para sermos esses agentes de mudança, porque o propósito do Senhor, seja qual ele, de maneira individual para a vida de cada um de vocês, ele quer gerar mudança, ele quer edificar.